Não, mas eles vieram para matar mesmo. Eles vieram para matar. Para matar quem que eles podiam. E eles falando, mata, mata, mata. E você sem poder reagir, sem nada. Peça ajuda. Pelo amor de Deus, vai, peça ajuda e nós não vamos morrer como covarde. Só servia bala. Se protege, todo atirando, mundo corra, atirando, atirando, atirando. E é procurando grita filho, agora, filho, grita agora. E aí foi o momento que ele atingiu o Keno. Não tem nenhum clima de rivalidade, de briga, nada. Vamos fazer tudo na paz. Ninguém quer confronto, nada, tá? Nem um minuto de silêncio. Singenta, Monsanto e o FMI. Fora já daqui. Singenta, Monsanto e o FMI. Fora já. Fora já daqui. Singenta, Monsanto. Apenas 15 transnacionais querem controlar o processo de produção e comercialização dos alimentos no mundo. Monsanto, DuPont, Syngenta detém 90% de todo o comércio mundial de transgênicos. Syngenta, transnacional suíça, atua em mais de 90 países. Lucro, 9 bilhões de dólares. Com a venda de sementes e venenos. Criada em 2000, a partir da fusão dos ramos agrícolas de duas indústrias farmacêuticas. Novartis, quarta maior indústria farmacêutica do mundo. E a AstraZeneca, a sétima maior. Pressionar governos, criar leis e patrocinar pesquisas. São estratégias de dominação dessas empresas transnacionais. In this respect, it's important. However, partly I think from time, I would believe that the working group, if it attempts to find... A briga nossa é muito maior porque a gente briga com o fantasma. É diferente e vai muito além da gente brigar com o fazendeiro bota suja ou com o fazendeiro moderno que a gente conhece hoje. É diferente, porque as transnacionais, ela tá aí, tem um nome fantasma, e ninguém sabe quem é. Depois de várias denúncias, quando foi realizada a COP-MOP em Curitiba, a Via Campesina discutiu que ocuparia a Syngenta, né, aqui em Santa Teresa, por ela estar cometendo um crime ambiental muito grande, né, que é plantando soja transgênico na área de amortecimento do Parque Nacional. Com essa ocupação e essas denúncias, a Syngenta foi multada em R$1 milhão. E os camponeses começaram a plantar na área para tentar recuperar os danos que a Syngenta tinha causado. Tinha o milho transgênico, soja transgênico, e aí
até a própria semente Terminator, que a gente sabe que eles consumiram de lá, mas que tinham, né? Nós ficamos um período acampado aqui, né? Mudamos para BR, ficamos na BR, daí saiu o decreto do governo do estado dessa área aqui, nós reocupamos aqui. Ficamos mais um tempo, fomos despejados. Daí fomos para a Olga Benário, que é o assentamento vizinho aqui. Naquele período houve muitas assim, ameaças por parte da sociedade rural, por parte dos próprios da Singenta. Logo após o decreto de desapropriação, acontece também uma jornada de educação em Cascavel, promovida pela Via Campesina, com a participação de estudantes, professores. E no encerramento dessa jornada, eles fazem uma marcha simbólica até a Singenta. Ainda na BR, no meio da caminhada, o ônibus é parado porque os ruralistas eles fecham a estrada, munidos de pau, ferros, com cavalos, e não deixam o ônibus passar. O pessoal tenta desviar, mas mesmo assim os ruralistas vão para cima, batem algumas pessoas, jogam o cavalo por cima das pessoas que estavam na caminhada, e aí seis pessoas ficam feridas nesse ataque, né, dos ruralistas. No mesmo ano, a Sociedade Rural do Oeste, que é liderada pelo Alessandro Meneghel, cria o MPR, Movimento dos Produtores Rurais. E ele divulga na imprensa amplamente que esse movimento servia para arrecadar fundos para contratar seguranças armados para fazer a vigilância das fazendas. Então, a partir que nós saímos para o acampamento aqui da Olga Benari, que fica encostado com a Singenta, então os guardas tomaram conta e, a partir da noite, eles davam muito tiro em roda de nós aí, assustando as crianças. Até um dia jogaram uma bomba, eu não sei que bomba era. A minha mulher estava sozinha no barraco, eu não estava, tinha saído um pouco aí. E essa bomba eles tiveram de apagar porque caiu em cima de um monte de milho, onde tinha umas lonas, e ficou queimando isso aí, entendeu? E daí davam muito tiro, faziam muito terror. Então foi uma provocação muito braba para nós aí. Ficamos um período lá, grande, as famílias tinham que plantar, discutindo, conversando e tal. Até que foi determinado que nós reocupávamos de novo aqui, porque tinha rumores que a empresa ia plantar de novo milho, ia começar a preparação do solo aqui para milho e soja transgênico, né? Nós tomamos um encaminhamento junto, na coordenação, de reocupar. E a gente viveu um momento muito difícil lá dentro, uma coisa que a gente nem para o pior inimigo da gente, a gente não deseja aquilo ali. Porque você escutar os tiroteios e eles falando mata, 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 e você sem poder reagir, sem nada. Chegamos aqui por volta das 6 horas da manhã, onde tinha seis seguranças aqui. Tinha seis seguranças, dois acabou saindo e... Nisso passa um, chega o outro da NF, para na frente ali com a arma na mão. Daí diz que em meia hora ele voltava para matar todo mundo. Ó, tá descendo, tá descendo, tá descendo, é o grandão. Tá armado? Nesse momento, o Keno começa a entrar em contato com o comandante, que é daqui da polícia, Borges, Celso Borges ali. Não conseguiu. E aí a gente começou a se preocupar, né? Ficou muito quieto, a imprensa não veio, a polícia veio até uma altura, mas não chegou. Nesse momento a gente liberou os seguranças para saírem da área. A gente falou para eles saírem, que estava tranquilo, o que tinha das armas a gente entregar para a polícia, e os demais pertences deles que estavam ali, eles podiam retirar.
viu? Tem dois guardas ali, três guardas ali, tem dois polícia ali. Ali, aqui. Ali, aqui. Quando eu olho para a banda Guarita, assim, eu vi quando aquele carro branco, assim, meio cinzento, parou na Guarita e sartou quatro homens da Guarita, né? De dentro do carro, sartou atirando já. Tudo de preto, com colete à prova de bala, chegaram atirando. Primeiro ele falou, aí grita agora. E já em seguida começaram a atirar, falou, é polícia, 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 sai para fora, vagabundo. Chega um micro-ônibus com aproximadamente 40 pistoleiros, todos vestidos de preto, armados com pedaços de ferro, um cano de ferro, descem e também aparece um Celta prata que começa a distribuir arma para essas pessoas que vão descendo do micro-ônibus e eles começam a atirar em todas as direções. E ali só vinha mulher e criança gritando, né, e mulher procurando filho, filho procurando mãe. Eu só vi quando o Keno me puxou assim e falou assim, se abaixa, nós vamos morrer todo mundo. O tiroteio demorou mais ou menos, né, assim que a gente calcula, assim, só eles assim atirando uns 10 minutos. Atirando e atirando e atirando, sei lá o que que era a ideia deles, né, se era matar todo mundo, o que que era, porque do jeito que eles chegaram, era para matar todo mundo. Foi sair correndo para entrar na pular a janela, aí quando eu dei uns 3 passos para frente, eu senti que ardeu do lado, né. E foi uma bala que passou de raspão, atingiu, caí do lado. Daí o Keno gritou para mim, nesse momento que eu falei para ele que nós correr, ele gritou para mim assim, peça ajuda, pelo amor de Deus, vai, peça ajuda e nós não vamos morrer como um covarde. No que eu virei para baixo, eu sabia que o segurança entrou, e aí foi o momento que ele atingiu o Keno. Isso é uma realidade. No momento do ataque, companheiro Keno, companheiro que veio a falecer. É a última coisa que ficou registrada, companheiro. Ele pediu para que nenhum de nós acovardasse. Nenhum. E no momento que me ajoelharam para me executar, com aquela frase gravada, pensei igual ao companheiro. Vou morrer, mas não vou me acovardar. Vou morrer olhando para quem vai me assassinar. Foi o que salvou minha vida. O tiro era para ser, na verdade, no meio da minha cabeça. Inclusive, o pané que eu usava da Via Campesina foi varado pela bala e acertou o meu olho direito. Graças mesmo, companheiro, nós ter perdido o companheiro. Ele perdeu a vida dele, mas, de uma certa forma, salvou a minha. Porque graças àquela frase que hoje estou viva, estou do lado da minha família, ao lado dos companheiros, e posso estar falando aqui nesse momento. Companheiros, companheiras, hora difícil para nós, militantes do MST, a família, companheiros, companheiro, a mãe dela, o pai dela, e são 20 anos que a gente se conhece. São 20 anos com a família Mota, que nós sempre convivemos juntos em várias atividades do MST. É um momento triste, é um momento difícil. Thank you.
NF Segurança é uma empresa que atuava como empresa de fachada para organizar uma milícia armada, com pistoleiros contratados, como boia-frias da pistolagem, para ações contra o movimento social. Essa empresa presta serviço e foi organizada a partir de uma demanda da sociedade rural e do movimento de produtores rurais e prestava serviço para a Singenta. O maior erro ali foi dos seguranças pelo fato deles terem voltado à fazenda. Eles tentaram efetuar uma reintegração à completa revelia da lei, das autoridades constituídas e você responsabilizar uma pessoa que há indícios, no inquérito ficou completamente comprovado que há indícios de execução, não são mortes referente a tiroteios que poderia, né, acontecer, há indícios de que os seguranças voltaram lá com alvos pré-determinados, isso é uma coisa muito grave, né? A gente levou um golpe, né, no Ministério Público ao criminalizar 8 pessoas do movimento e fazer com que eles de vítima passassem a ser os réus da história. Então parece que quando você vai denunciar uma injustiça, você acaba sendo responsabilizado por isso, né? Como quem diz, olha, fica aí no seu canto, porque se você vier reclamar alguma coisa, a culpa vai cair sobre você. Segue a lei, eu acho que os trâmites da lei, digamos, não vai tomar nenhuma medida violenta ou nesse sentido, mas confiamos na justiça brasileira, só isso. A Singenta não é bem-vinda ao Paraná. Se ela fizesse lá o que faz aqui, os seus diretores estariam todos na cadeia. E é preciso que se entenda isso. É preciso que se entenda que nós não somos o quintal das multinacionais. Elas vêm fazer experiência com a nossa gente, como se nós fôssemos cobaias. A partir do dia 21 de outubro, então, que foi a morte do Kennedy, da Luta Singenta, eu passo a me recordar, assim, fazer algumas reflexões aqui, enquanto região oeste, enquanto o poder do agronegócio aqui da região, quanto o poder dos meios de comunicação de massa, eu passo a entender que quem matou o Teixeirinha, lá em 92, continua aí, que é os mesmos que matou o Pequeno, agora em 2007. Vou ficar, e eu tenho certeza que o Cadu e o Keno Júnior também vai estar do meu lado, e o sonho que que ele queria, eu vou realizar. Eu não saio daqui. O sonho dele era que todo mundo vive numa sociedade melhor, digna. Que nós acaba com essa elite miserável que tem. Então, assim, que quem fez isso com ele vai pagar. Forajada aqui, Singenta, Monsanto e o FMI. Foraja, forajada aqui, Singenta, Monsanto e o FMI. Viva os povos! O mundo inteiro fica sabendo que essa empresa que vale para ela o dinheiro
As vidas não têm valor nenhum. Que é a morte do companheiro Keno, a morte de tantos outros companheiros por essa multinacional que perderam, eles vão carregar pelo resto da vida deles. Por nossos mortos. Nem um minuto de silêncio. Toda uma vida de luta. Fora já! Fora daqui! Singenta Monsanto e o FMI! Por nossos mortos. Nem um minuto de silêncio. Toda uma vida de luta. Terra, ela tem que estar a serviço da sociedade. E para ela estar a serviço da sociedade, ela tem que cumprir primeiramente a função de produzir alimento. E não se preocupar com produto de exportação. Porque antes de pensar em exportar, nós temos que se preocupar em produzir alimento para matar a fome do povo.